A nossa equipe de reportagem está de volta aqui no Bairro Popular. É especial ao centro comunitário aqui desse bairro. Para quê? Para mostrar para toda a população da seguinte forma, né? A reforma geral desse centro comunitário. Uma reforma geral por quê? Lógico, evidentemente, que nós teremos aí para a população banheiros, arquibancada. Olha, tantas coisas bacanas nessa reforma do centro comunitário que vai de encontro à população de Sapezal, atendendo todos os bairros. Vamos conversar com o engenheiro Antônio para nos falar a respeito dessa reforma, dessa nova construção que está acontecendo aqui no centro comunitário, no bairro Popular. Estamos fazendo uma reforma e ampliação. Derrubamos aquelas paredes que tinha na frente ali, que o pessoal vinha, tinha morador de rua, o pessoal vinha usar droga e fazer outras coisas ali. Derrubamos essa parede, vamos ampliar a parte de vestiário e banheiro. Estamos reformando toda a parte de banheiro no interior do pavilhão e vamos fazer a cobertura da arquibancada. Vai ter uma arquibancada que vai ter acesso ao campo que tem ali no fundo. E aqui vai ser a ampliação na parte churrasqueira, onde pode colocar cadeira, mesas, né? Aqui vai ser toda a estrutura metálica, ampliação do vestiário, todo em concreto, né? Concreto armado, com laje para as caixas d'água. E aqui para o pessoal utilizar para fazer uma festa, fazer um evento, né? Bom, já começou essa obra. Tem um dia de terminar? Então, bom, começamos essa obra semana passada. O cronograma dela são de 5 meses, vai até março do ano que vem. Então, com tudo isso, a população pode aguardar que teremos, então, uma obra de acordo com a população? Sim, Pavão. Vai entrar o período de chuva agora, né? Às vezes pode dar uma atrasada, porque mexer com concreto no período de chuva é complicado. Porém, a gente consegue ganhar esse tempo na parte de estrutura metálica, que é só chegar, vai deixar a fundação pronta, vem e instala a estrutura metálica e pode trabalhar até debaixo de chuva, né? Não tem problema de ter que esperar secar o concreto para executar a obra. Esse banheiro que nós estamos falando sobre ele, será para o público? Bom, será para o público e atender, né, os times que vão estar jogando aí. Vai ter o vestiário para os times e o banheiro para o público também, né? Banheiro masculino e feminino. E lembrando também que terá, vai ter acesso a cadeirantes, né, pessoas com deficiência especial. Bom, valor dessa obra? Então, Pavão, a obra ficou em torno de 504 mil. 503 mil, se quebrar, andando para 504 mil, tudo recurso próprio. Então, eu ia perguntar isso para você, recurso próprio? Recurso próprio.